próxima segunda-feira começam as inscrições de projetos da agricultura familiar para organizações que queiram receber apoio financeiro através do acordo firmado entre a Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento, e o BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. O valor repassado será de até R$ 50 mil por organização. O objetivo é selecionar projetos que fortaleçam cooperativas e associações de agricultores familiares por meio de investimentos em estruturação, armazenamento e comercialização da produção de alimentos. O prazo termina em 30 de abril.